Olá pessoal, estamos de volta com um probleminha aqui da SpaceX. É uma inequação exponencial. Então ele fala que o conjunto solução da inequação aí dá essa inequação para gente. Meio elevado a x menos 3 menor ou igual a 1 quarto. Tá? Questão bastante simples, né? Então só tem que tomar cuidado com um detalhezinho. Bom, lembra que um quarto, né? Um quarto, ele é o mesmo que 1 ao quadrado sobre 2 ao quadrado. Ou seja, eu vou igualar as bases, ó. Meio 1 sobre 2 elevado a x menos 3 menor ou igual a meio elevado ao quadrado. Aqui é que tem que tomar cuidado, porque como essa base, tá, ela é menor que 1, ela vale meio, essa função é decrescente. Quer dizer, quanto maior for a imagem, menor será o elemento do domínio. Ou seja, né, se isso aqui é menor ou igual que isso, é porque esse expoente terá que ser maior que esse. A função é decrescente. Então, x menos 3 deverá ser maior ou igual a 2. Se a base fosse maior que 1, aí a função seria crescente. Então não inverteria o sentido. Mas aqui, como a função é decrescente, eu sou obrigado a inverter o sentido. X menos 3 maior ou igual a 2. Portanto, x vai ser maior ou igual a 2 mais 3. X maior ou igual a quem? A 5. Tá? Então, o nosso conjunto de imagem seria a letra A. Vai de 5, desde 5 fechado até infinito aberto. Então a opção correta é a letra A. Uma questão bastante simples, apenas lembrando aqui que a função é decrescente, a função exponencial. Se ela é decrescente, o sentido tem que ser o quê? Invertido, tá bom? Ok, minha gente, um abraço, até a próxima. E não esqueça, né? Assine lá o nosso canal no Intermate, tá? No YouTube, ok? Obrigado, um abraço.